Alô, alô, alô. Tem um gajo com Scar e estas armas aqui com isto, só com uma silenciadora e uma SMG branca. Eu jogo. Tem quantas balas? Acho que não. Só a configurar isto. Aqui silenciador e aqui SMG. Eu tinha também apanhado um ano, mas não sei se isso. Um bocadinho mais alto, né? Mas assim. Eu acho que o gajo tinha mais madeira. Eu acho que isto vai ser um bom fim de jogo. Thank you.
gajo no lobby. Na Cloud 9. Vamos ver. Obrigada aí à pessoa que está a ver. Quem está aí a ver a live, diga aí quem é. Está a fazer eco. Pelo menos tipo tá, o micro está tá mal. Deixa eu ver aqui nestas televisões. Estou sem fones. Vou baixar uma beca. Já foi. Pau, eu tenho um sniper. Coitado. Ixi.
Favoritos. Estás a gozar? Este gajo. Ok. Mano, eu quero saber quem te vinha lá. Mas não vai ser expulso. Depois disso é com a mãe. O L2 foi nerfado. A culpa é minha. Fala aí, rapaziada, beleza? Rocha na LC1, muito bem-vindos a mais um vídeo. E oh, Rocha. Cadê o dano? Zenon aqui, se a gente deixar ele voar com o skate, acabou. Ó, oh, tem skate aqui! Fudeu, tem skate, não, não deixa, mano, não deixa. Toma cuidado. Galera, meio que vou tirar X1 com ele. Vai, Rocha, eu confio nele. Esse é o Zenon, hein? O Zenon, você não pode deixar ele carregar. Coitade. Você já foram. O Valdez foi nerfado, malta. Ainda bem que eu já não estou mais no momento. Oxi. Kitchen Day. Juan. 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 Juan era como se fosse. Juan. Que aí. É pedido. Ninguém diz que aí. Para quem está a ver o vídeo, acho que é Zanca. Não. Está sempre low FPS. Estou sempre a perder FPS aqui. Já tem chave. Já tenho aqui uma pista. Agora já sei. Porque é que não tem que ver isto? O loot que eu tinha, já que era grande o loot. Estava chave. Aqui para cima. Ai. É, eu estou a falar bem mais. Estão a ver a obra daqui. Não. Ah, puto, tu insiste. É assim, eu tenho uma shotgun melhor do que tu, dou-te menos dano, mas tu é que morres, puto, bora, mano. Porque a minha shotgun é a shotgun mais estúpida do mundo. Bora, puto. Não tá easy, anda, bora.
Não sou eu que estou a perder, pessoal. É a minha cadeira que tipo estava a traçar na minha mesa. Não percebo. Isto é assim. Eu tenho que achar que é melhor do que tu. Dou-te menos dano, mas tu é que morres. Puto, para, mano. Porque a minha shotgun é a shotgun mais estúpida do mundo. Para, puto. Não tá easy. Anda, para. Não sei porque é que isto está. Eu estou a perder, pessoal. É a minha cadeira que tipo estava a traçar na minha mesa. Percebo. Isto é assim. Eu tenho que achar que é melhor do que tu. Dou-te menos dano, mas tu é que morres, puto. Para, mano. O ódio está tudo cagado. Talvez não. Porque a minha shotgun. Deixa eu mirar. Isto é assim. Isto é assim. Eu tenho que achar que é melhor do que tu. Dou-te menos dano, mas tu é que morres, puto. Para, mano. O ódio está tudo cagado. Ah, ok, era porque estava a dar eco. Será que eu vou pôr o meu nome? Já não tenho tantas cadeiras. Me apanha essa chatana aí. É da bosta. Vai dar 73 queijos. Só bem que deu tão mesmo. Fica com 74. É isso. Não, agora mesmo está sendo. Um celular. Aqui era.
fodida. Que eu tô pensando aqui. Essa é uma peça. Bora lá, escala. Ai, malta, desculpa lá. Desculpa. Slap. Tocava um slap e um bico por toda. Tá falando. Bora lá, se eu ganho. A cera que acabou agora. Usarem 10 segundos, eu juro que eu vou curar, Ah, 15, vá. 2, 3, já. Thank you.
Ei. Por isso que era um pick. É uma cara dele, tá bom. Se tivesse que depois se calhar trocar. Já era que não tem. Eu já sabia que ia ganhar aquela fake. Mas tem que ser. E aí, tiveram acertado aí 10 anos. Acertar, podias acertar, né? Mas... Acertar, podias acertar, né? Mas... Na boa. Bora. Oh, puto. Ok. Tens 9, 7, 6. 5, 4, 3, 2, 1. Ai, me descolhei. Bora, sobe, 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 sobe. Malta, eu vou pôr o
kesin kesin. Poczekam, bo będę tak za jakiś macek też tego co masz. Thank you.
I'm with the house first. I gotta get this unit finished. Aonde? Tá. Deu cá, tomou muito. Vem cá com o bate-pot, vem cá. Desce, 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 desce. Ai, tu fez que preparam, fez. Thank you.
Porra, tá um projeto. Da próxima vez, passei. Lá podemos apanhar a bandeira. Thank you.
acho que mental, puto. Este jogo é de estúpido, puto. Este jogo é de estúpido. Puto, eu... Você fala que você tá um desafio. Desculpa, lá. O que é pela expressão? Como é que isso de história de gente escrever uma expressão, mas isto é uma peruíça. Ah, ela tem que ver. Eu sei, malta, gostam de ver. Eu nem atirei com ela, eu podia ter atirado com ela, só ia ter matado esse cara. Quem gosta de xaxoque, mete a mão no arco. Meu Deus, meu. Eu tenho que acabar esta partida com a minha mão. Mas eu tenho que ir para tipo. Mano, eu nunca venho daqui assim. Nunca venho daqui assim. Nunca venho daqui assim. Nós estamos por acaso até com assim. Está aqui a vir um. O gajo já tem 85 shield, o gajo já tinha 100 shield, o gajo tinha pump, ele tinha sniper, ele tinha 4, ele tinha tudo. Eu não vou conseguir, pois pelo menos fica no stop, no stop 20. Se eu conseguir stop 20, era uma maravilha. Putz, não sei porquê, mas eu tenho uma fucking mancha na minha tela, putz. E não, eu não bato na tela do meu computador, putz. Isso é de otários, putz. E já, vocês podem estar aí a dizer, ah, mas acabaste de bater na tela. Não, putz, eu estou a bater nas bordas do computador, putz. Computador deficiente. Mas não faz mal, eu quase desconheço nada. Piau, piau. Aleluia. Mas para quê? Eu aposto com uma equipa aqui. Ai, mano. Eu aposto com a equipa da gente, puto. É um sítio longe, é um sítio bacana para lutear, pois, e tem dragos. Deixa eu ver se vem algo. Então, este sítio, aqueles lá, para aqui, pois, aqueles não estão ali. Os caras estão ali, pois, tem muita gente, sinceramente. Mas já, deixa estar. Eu já sabia que vinha aqui da vez. Olha, bom arma já. O que posso me fazer isto, sério? É muito baluxo.
precisa dar você, que eu vou me matar. Quer ser um boi de grama de cipo no cheio, mas não. São muitas granadas, mas estão a ver com um gajo ali a tirar as granadas. Puto, pareciam-se as granadas, mas não eram, mano. Afinal eram seis mesmo. Porque ele tem aqui. Se vocês não estão a fazer uma pobre da vida. Onde é que estás? Show. Estás aí, ok. Ora, puto, paus, aquilo não acertou. Voltei. Isso aqui é uma vaga, puto. Ora, puto, paus, aquilo não acertou. Ok, já está a dar eco. Vai partir. Puta, como é que isto não partiu? Uma escada flutuadora. Isso aqui é puta. Brulha, não puto nada. Agora os meninos que eu desinstalar. Tchau, malta. Desinstala Fortnite. Deixa-me sair do jogo. Mentira. Quero. Mano, puta, a cena é que este jogo é injusto, puta. Porquê isto não é a primeira opção? O jogo podia ser muito mais justo se fosse em primeira pessoa. Vocês não estão bem a ver o quão mais justo isso seria. Vou ver o que ele fez. Mano, o gajo não tinha visão nenhuma. Ah, espera, estamos a jogar um jogo de fucking terceira pessoa. Que boneco, mas à frente das cenas. Se ficar assim, eu não sei nada. Mas ele pode me tentar matar, puto. Imagina, eu uso o paciente. Todos os meus poderes. Então vejo agora.
Eu ainda jogo, esqueci. Se eu tivesse ganho os 7 pontos no primeiro jogo. Bora. Então, vamos para o 63. Que jogador de 63 chega? Esqueci. Ai, puta. Arruinar o jogo. Os pro players. Tipo, transparências, né? Vejam isto. Vocês conseguem perceber que eu estou na mira de... Só me estás a fazer isto, mas... Vamos, depois deixa eu ir chamando.